dia, no vídeo de hoje, eu vou falar tudo que você precisa saber para fazer a sua trilha na Escócia. A primeira coisa que eu queria falar é sobre um aplicativo chamado OutTrails. Ele te dá exatamente onde você vai começar a sua trilha. Preciso. E você também consegue ver o caminho que outras pessoas fazem, que eles postam. No caso, eu vou estar postando o caminho que eu estou fazendo dessa trilha exata. E vou deixar o nome da trilha na descrição, porque em escocês eu não sei pronunciar. A primeira dica do vídeo é essa. Esse aplicativo é essencial para fazer uma trilha em qualquer lugar do mundo. Gente, acabei de montar minha barraca, como vocês acabaram de ver. Eu perdi o pôr do sol no lugar que eu queria chegar. Aí então eu decidi montar minha barraca aqui nesse ponto, que é perto, acho que tá uma hora para chegar nesse lugar. Então eu vou terminar essa trilha de manhã. E essa trilha fica em Avimor. O início da trilha fica mais ou menos 20 minutos de Avimor. Eu fiz 4 horas e meia de trilha, mas eu tava parando toda hora para filmar, então posso dizer que é mais ou menos até esse ponto 3 horas e meia. Amanhã, mais ou menos uma hora até chegar nessa localização. Uma outra dica que eu queria dar para vocês é: se vocês decidirem fazer a trilha entre os meses de junho e outubro, aqui na Escócia tem um mosquitinho do verão que chama midges. E meu Deus do céu, é igual muriçoca, mas eles vêm e picam o seu rosto inteiro, sua mão inteira. Então, vale muito a pena ter essa tela que os escoceses usam muito. Vocês vão ver muito aqui na rua, que você coloca no seu rosto. Vou colocar para vocês verem. Vocês colocam no seu rosto e colocam por dentro da jaqueta, daí eles não picam o seu rosto, porque é impossível fazer uma trilha sem isso daqui. Hoje não tava tão mal, porque esses mosquitos não saem quando o sol tá muito quente. Então hoje tava com sol, graças a Deus. Então não tinha muito, tinha alguns, mas não tinha muito, não tive a necessidade de usar. Mas a maioria das vezes, principalmente se é nublado e quente, eles vão estar em todos os lugares. Então é bom ter uma tela dessa para o rosto. Se vocês, mesmo no verão sendo quente,
O tempo na Escócia muda assim de uma hora para outra e à noite é bem frio. Então é sempre bom trazer várias roupas para ir aumentando o número de camadas. Então eu coloco uma camiseta de manga longa por cima, uma jaqueta para. Esse danado do microfone parou de funcionar, mas eu tava dizendo que vocês precisam de uma blusa para isolar o corpo do frio e uma jaqueta adicional, mais grossa, à prova d'água, porque na Escócia chove bastante. E eu também disse que vou deixar todos os links na descrição do vídeo, do início da trilha. E com ao link da trilha que eu fiz. Então é só você dar uma olhada na descrição. Gente, essa garrafa de água é maravilhosa. Ela vem com filtro. Daí, se você precisar de pegar água do rio ou de algum lugar, ela filtra e elimina os danos de quem passa mal tomando dessa água. Perfeito. Principalmente para quem vai fazer vários dias de hiking que não dá para trazer muita água. Então,